Olá pessoal, vamos ter pra vocês aqui o Assassin's Creed Odyssey Platinum Edition, que essa aqui é a edição de colecionador do Guia de Estratégia. Esse aqui eu comprei na Amazon do Reino Unido, né, que foi a loja que eu achei ele mais barato. Eu vou colocar o link na descrição aqui. E se eu achar em outra loja mais barata também, vou colocar. Esse guia aqui é feito pela Prima Games, né? Faz Guia de Estratégia, que até descobri recentemente que ela vai fechar, né, o ano que vem. Então não vai ter mais esses guias bacanas aqui, a não ser que alguém assuma a produção deles, né? Vamos mostrar aqui, ó, os itens aí que acompanham, né? Tá aqui no cartãozinho. Vamos tirar, ó, o plástico aqui para mostrar. Pegar no chão mesmo. Aqueles gominha aqui que prende, ó. Então aí, ó, o cartãozinho que acompanha aí. E a caixa, né, ela tem o logo aí do jogo. Não sei se dá pra pegar na câmera, depois eu mostro no detalhe. Tem umas linhas aqui, né, uma textura de mármore aí, ó, na caixa aí, com soft touch. Vai abrindo ele aqui, ó. Tem um imã, né? Aí aqui dentro, como eu falei, aqui também tem uma... Aí aqui sim, né, parece mármore, né? Então aqui, ó. Aí vamos tirar, ó, os itens aqui, ó. Deixa eu pôr aqui em cima. Vou tirando. Opa! Vou pôr aqui em cima. Aí mostro um por um aqui. Primeiro item aqui é o guia de estratégia, né? Esse numa edição de colecionador, né? Com a arte aí dos dois protagonistas, né? A Cassandra e o Alexus. Que se você tá jogando isso aqui, não tá jogando com a Cassandra, você tá jogando errado. Pronto, falei. É que eu disse sempre desses guias de estratégia, né? Jogabilidade, personagens, as missões, os colecionáveis. Vamos ver se aqui você tem uma, as armas aí também. Deixa eu ver se tem alguma arte aqui no final. Os personagens que aparecem, os NPCs e umas artes no final aqui. Aí, vamos pôr pra cá. O que mais que tem aqui? Aqui tem uma outra caixinha, né? Com a arte aí de um lado da Cassandra e do Alexus, né? Então vamos tirar aqui, ó. Vai puxando aqui. Vamos tirar um por um aqui, ó. Aí tem aqui, ó, um diário, né? Então aí tem o nome do jogo, né, em baixo relevo aqui. Aí aqui tem a mesma arte, né, que tá na caixa onde vem dentro aqui. E como eu disse, aí é um diário para fazer anotações, sei lá, escrever uma odisseia, alguma coisa desse tipo. Aí, aqui o código, né, que é para pegar a versão digital dele, né, do guia, com o certificado de autenticidade. Esse aqui é o número 1970. Tem aqui uns cartões postais. Vamos tirar do plástico aqui. Com umas artes aí do jogo.
Aí aqui um mapa, né, do jogo. Tem aqui o mapa dele, é bem, o mapa do jogo é bem grande, né, é um mapa pôster aí, então vou mostrar assim que fica mais fácil, né, de um lado aí, ó. As localidades aqui do, fica um pouquinho para trás aí, de um lado aqui as localidades, né. Aqui embaixo, ó, a legenda, né, do que é cada coisa que aparece aí no mapa. Tem uma arte aqui da caçamba do Alexios, e no verso aqui um pôster com os dois. Ó, esse pôster é bacana, hein? Não sei se dá pra, deixa eu ficar na frente aqui, ó. Fica mais fácil de mostrar. É bem legal isso aqui, hein? Enquadrar ele vai ficar bacana. Bem legal. Pena que não vai ter mais esses guias aqui, assim. Como sempre, eu não consigo dobrar ele de volta, né? Vamos ver. Peraí. Peraí que ele vai. Aí. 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 O que mais que vai ter aqui? Isso aqui, será que é só para ocupar espaço? Ah, é só para ocupar o espaço aqui para... Ah, só tem uns, aqui só tem uns papeizinhos para... as caixinhas de papel aqui para encaixar o... completar o espaço aí. Tá aí. Vamos por aqui. Então, tá aí. Curte, compartilha, coloca nos favoritos. Me segue nesse, se está aparecendo em algum lugar aí. Espero que vocês tenham gostado. Então, é isso aí. Malaca!